O macaco! Macaco! Olha o macaco! Ser bem sincero. Você é do rock? Eu sou. Viu, meu gutural? Tá. Ok. Eu não sei te responder isso. Alexa, não é pra fazer nada. Não conheço essa. Alexa, obrigada. Imagina. É um prazer ajudar. Ok. Lemon 4919 Tier de X1. Vamp VC faltava às aulas? Eu sou streamer. É óbvio que eu faltava às aulas. O que, que você esperava de mim? Um futuro? Que eu fosse médica? Engenheira? Não! Eu sou streamer!